Quando a gente fala desse assunto, parece algo tão simples, né? Mas que impacta diretamente a vida de muitas mulheres, viu, Manu? Pensando nisso, a Secretaria Municipal de Direitos Humanos e Políticas Afirmativas está preparando, né? Tem essa iniciativa de poder ajudar essas mulheres. Eu converso agora com a Cristina Lopes, que é Secretária Municipal dos Direitos Humanos e Políticas Afirmativas. Bom dia para a senhora. Explica para a gente como que vai funcionar esse trabalho, como que já está sendo feito, né? E quem que vai ser atendido. Bom dia mais uma vez. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Manu. Bom dia a todas as pessoas que nos acompanham aqui pela TV Record e pelas redes sociais, né? Que hoje é uma realidade. Então, gente, nós estamos com essa campanha. Esse é o coletor menstrual. Ele é feito de silicone. Ele é durável, se bem cuidado, pode durar até 10 anos. E a nossa campanha, que é a nossa obrigação enquanto pessoa pública, é direcionar para as pessoas que estão sob nossa responsabilidade. Nós trabalhamos, Manu, com 4 identidades. Juventude, estamos aí no mês que tem a Semana da Juventude. Nós estamos com as pessoas com deficiência física, LGBTQIA+, e igualdade racial, que inclui as indígenas, imigrantes, haitianos. Então é sob nossa responsabilidade. Essas pessoas não têm dinheiro para comer, que dirá para comprar absorventes durante o fluxo menstrual. Então nós estamos cuidando dessas meninas e mulheres, treinando elas, porque realmente a pessoa olha e fala, como assim? É simples, é fácil, é seguro e é sustentável, não polui o meio ambiente, isso também é muito importante. Enquanto muitas vezes por ano chega a se gastar mais de R$300 com a compra de absorventes, né? Isso para uma pessoa humilde pesa no bolso, um coletor desse sai muito mais em conta se colocar ali na ponta da caneta também, né, secretária? Se colocar na ponta da caneta, com 6 meses você já pagou o seu coletor, fazendo a higienização, como eu disse, pode durar até 10 anos. Lavar com água quente, guardar no saquinho e esperar o próximo mês. Então, em 6 meses, você pagou o produto, você tem redução de cólica menstrual, isso é comprovado, melhora do seu humor e segurança, Patrícia, você anda com isso na bolsa. Então, você não, se você estiver numa viagem, praticando um esporte, foi a um lugar seguro, fez a introdução, a colocação adequada, finalizou seu problema, você pode usar até 10 horas seguidas, então pode esperar seu próximo banho, sua próxima chegada em casa. Quantos coletores serão doados e é um trabalho que deve continuar? Os coletores, 500 serão doados nessa primeira etapa, nós fizemos essa seleção com as assistentes sociais da secretaria para atender de fato quem precisa e nós esperamos que isso se transforme numa política pública da gestão Rogério e Thelma Cruz, cidade que cuida e eles estão cuidando muito das nossas meninas e mulheres. Se não conseguirmos transformar numa política pública permanente, que é o nosso objetivo final e o do prefeito também. Aproveitando a presença da senhora aqui, vamos falar de oportunidade, né? Porque é uma parceria da prefeitura com o Senac, que está oferecendo cursos gratuitos, né? Quais são esses cursos? Como participar? Bem, o outro objetivo, a outra meta de todo o secretariado é a empregabilidade. Construir essa ponte sólida para a população, para que ela tenha autonomia financeira. O SESC, SENAC, o sistema, nos ofertou 9 cursos agora, totalmente online. As pessoas podem se inscrever pela plataforma e esses cursos vão preparar as pessoas para essa vaga de emprego que a gente já está selecionando também junto ao CINE. Então, direcionando que no nossa secretaria é o emprego de direito. Mapear as pessoas que precisam, prepará-las com o curso e depois acompanhar dentro da empresa. Então nós temos aí curso na área digital, na área de informática, curso na área de cuidadores, curso na área de confecção, na área de culinária, então sempre vai ter um para você. São cursos rápidos, viu, Manu? Cursos que duram aí entre 84 a 400 horas, uma excelente oportunidade, porque muita gente está precisando de um recomeço também, né? Às vezes mudança de área ali, de tentar entrar no mercado de trabalho, é esse impulso que a prefeitura quer dar, né? Exatamente. Muita gente está sem perspectiva, muita gente perdida e muita vaga de emprego desocupada. Por quê? A pessoa não tem a qualificação adequada para aquela vaga. Então é essa ponte que nós estamos construindo. Preparando as pessoas
para ocupar essas vagas e ter autonomia financeira. Quem não quer pagar suas contas no final do mês, né, gente? Tá certo. Muito obrigada pelas informações. Um bom dia para a senhora. Manu, tá aí bem explicada que essa iniciativa maravilhosa